fazer, 16A. Pista número 4656 sendo direcionada para 180. 25 segundos para aproximação final e aterrissagem. É tarde. Capra aqui é Saratoga. Estou liberando o deck verde para recuperação na zona de carregamento 4. É, vamos dar uma olhada, hein? Correio a bordo, zona de carregamento 4. Jack. O correio chegou, está na zona de carregamento 4. Olha, chegou o Pensávamos que estivéssemos sozinhos. Acreditávamos que o universo fosse nosso até que certa noite de 2063, em uma colônia 6 anos-luz da Terra, eles apareceram. E agora estamos em pleno combate. Meu nome é Tenente Coronel T.C. McQueen. Faço parte de uma raça gerada in vitro. Eu comando o esquadrão do Corpo de Fuzileiros. É o 58º Batalhão. Somos conhecidos como Wildcats. Lutamos quando necessário, no espaço, na Terra e no oceano. Perder essa batalha significa muito mais do que uma derrota. Render-se significa nunca mais voltar para casa. Todos nós devemos atender ao chamado, não importa o lugar. Distribuição Fox Film. Comando Espacial. Batam West. James Pollard. Querida Terra. Versão brasileira. Álamo. Ei, por que tudo isso? É só o correio. Logo vai descobrir. O correio é a única coisa pela qual esperamos ansiosos. O que está esperando, Ross? Uma carta da mamãe e do papai dizendo que estão orgulhosos? Este aqui não é o lugar para nós. Em 15 anos, tudo que recebi foram os papéis do divórcio. E uma carta me dando os parabéns por ter ganho um grande prêmio na loteria. Cooper Hawks!